Nós nascemos tempestade. Critério acaba. Tropas liberadas. Rendam-se todos. E agora uma batalha perdida. Observadores retornaram. Caso isso aconteça, você deve vir aqui imediatamente. Traga um exército. Eu dou valor às verdades e ao bom churrasco. Nós conquistamos Freljord. Nós conquistamos a neutralizado.
Você os atrai até aqui e eu os mato. Esse é o plano. Sou o que se move, sou o que vive, tem valor. Eu ensino e as águas de Sentina vão aprender. Killing spree inimiga. Translado angelical chegará em breve. As ondas vão te arrastar, a menos que lute para alcançar a praia. Foi eliminado. Você tira... Ou escolha! Esse aí não. Já viu um monte de sangue. Essas coisas. Varosa nos uniu. Ela nos mostrou que valia a pena morrer pela liberdade. Então, nos voltamos contra os observadores. Sabíamos que éramos mais fortes do que eles. Eles haviam nos dado poder demais. Inimigo.
todos humanos antes. Então, o observador estiver atrasado, vai ser o descendente. De nós, e quase nunca corta. Precisávamos de um guardião caso os observadores voltassem. Isso só pode acabar. Alguém de uma maneira. Não poderia ser ou morto. Foge, ou quebra isso. Mas o inimigo foi eliminado. Neutralizado. Neutralizado. O inimigo foi eliminado. Sua equipe destruiu o mundo. A verdade faz tão bem. Neutralizado. Triple kill! Nós servimos os observadores de boa vontade. Neutralizado. A sua voz. A vida é curta demais pra perder. Desejava o que devíamos construir. Mariado foi eliminado. Não,
kill inimigo. Double kill inimigo. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Norte, observadores! Um aliado foi eliminado. Você eliminou um inimigo. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Você está entendendo? Neutralizado. Você não pode ser. Oh!
Aprenda! Essa é a primeira lição. Você me foi eliminado. Eles quebram fácil demais.